Trazia a Jerusalém a arca da aliança, símbolo da presença de Deus. Vitória!
ao que sabe esperar e nunca deixa de lutar. Quando Deus promete, você pode confiar. Sim, Ele prometeu, sim, Ele cumprirá. Minha esperança é Cristo voltará. Maior vitória que esta não há. Vem numa nuvem para me buscar. É, eu vou pra glória. Posso escutar, sobre o 11º mandamento que Deus nos deixou: o amor, a caridade, o favor de Deus, o amor de Deus para o nosso próximo. Yeah.
nosso Deus é maravilhoso, amém? A Bíblia diz que Ele é conselheiro, Ele é Deus forte, Ele é o Pai da eternidade, o Príncipe da paz. Se tiver, vira para a pessoa e fala assim para ela: deixa a tristeza para se alegrar. Não há tristeza onde Deus está. Até ela tem que ir.
pular. Vem comigo, vamos. Deus conosco, Ele é Deus em nós, Emmanuel, o Senhor sempre presente.
mensageiro da paz, veio para os seus libertar, veio para morrer em seu lugar. Só os cegos que puderam ver, mas corações cegos não conseguiram entender. Humilhado foi, sentia sede e dor, levado à cruz Jesus, um grande preço. Forte ao Senhor, Ele se entregou pela tua e pela minha vida. Eu quero dizer para você: não se importe com o que as pessoas dizem a teu respeito, se importe com o que Deus te diz. E Deus diz que você é mais do que vencedor em nome de Jesus. Você não está sozinho, Deus está com você. Oh.
uma missão. Sua força vem de Deus. Respeitado como mas nos braços de uma mulher, revela de onde a força vem. Encontraram o segredo, cortaram seus cabelos, vazaram os seus olhos. A fraqueza o surpreendeu, não venceria sem Deus. E agora cego em uma cela, foi forçado a trabalhar. O moinho empurrar. Até que um dia o povo todo se reuniu para uma festa anual, uma festa grandiosa, como se fosse o carnaval. E se lembraram do pobre hebreu, o mandaram buscar para divertir a multidão. Mal sabiam os filisteus que havia atendido Deus a oração de um ungido. E nessa oração ele dizia assim: Senhor, leva-me ao lugar secreto, leva-me à coluna mestra e eu lutarei e conquistarei e vencerei por ti, Senhor. Leva-me à coluna mestra só mais uma vez e eu lutarei e vencerei por ti, Senhor. Sim.
silêncio mexe de ti. E sem forças atraídas sou ao chão. Dos meus olhos uma lágrima caiu, como um bálsamo se espalha em devoção. Ouça uma voz ecoar. Ouça uma voz a ecoar.
Eu quero ser inteiro teu, Senhor. Um vaso de honra. Cada vez mais, crescendo em graça, e em conhecimento. Não apenas por ouvir falar, mas contigo, andar. Eu levantar. Um adorador, verdadeiro, verdadeiro adorador. Posso com palavras te honrar. Meus lábios te louvar. Quero ser inteiro teu, ó meu Senhor. Um vaso de honra e louvor. E se for preciso, então me quero. Raiz Coral. Boa noite. Boa noite, Sacomani. Antes de tudo, quero agradecer a presença de vocês. Sei da importância desse grupo no mercado evangélico. Por que decidiram vir até aqui? Nós vamos
realizar o nosso DVD. Vamos cantar o que aqui? Eu deixo a tristeza para me alegrar. Boa sorte. Anos de grupo, a gente tem uma história e o KST faz parte dessa história agora. Com certeza nós passamos por situações boas, situações difíceis. Nós chegamos aqui porque nós estamos preparados. Nós queremos ir para a final porque nós nos sentimos preparados. Para ser um vencedor, você precisa primeiro saber o que você quer conquistar e depois você precisa conhecer as suas armas. Lema: lutar sempre, vencer talvez e desistir jamais. Se move em mim, eu salto como o rei Davi. Se o Espírito de Deus habita em mim, eu danço como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu salto como o rei Davi. Até você tá sendo contagiada pelo swing. Tem como. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu salto como o rei Davi. E essa é a noite mais especial da terceira temporada do Qual é o Seu Talento, que é a noite da grande final. E pra você que gosta de boa música, vamos receber agora o grupo vocal Raiz Coral. Acho que o maior adversário da gente pode ser a pressão, a tensão nervosa, de repente ansiedade, né? Eu acho que esse adversário é um adversário implacável. A gente tem que saber controlar ele. E alguém também para por você. Pare um minuto, olha ao seu redor. Perdemos tanto, com medo de sorrir. Porque há tão pouca emoção. Se um sorriso amigo faz outro existir. É tempo de se estender a depende de ti.
Deus quer. Minha formatura de oitava série, eu fui escolhido na turma para poder cantar uma música na colação de grau ali, aquele momento de formatura. Eram mais de 70 alunos se formando ali na oitava série. Fiquei muito nervoso e eu acabei esquecendo a letra da canção naquele momento, esqueci a primeira estrofe, aí cantou a música toda, quando veio a segunda estrofe esqueci de novo, e as pessoas, elas riam de mim, e foi muito traumático para mim, porque minha mãe estava ali na plateia, as pessoas que eu tinha convívio, os meus professores, e todo mundo rindo, e para mim foi assim, difícil. E eu pensando assim, até hoje assim, eu penso... Eu fiquei um ano sem cantar depois disso, porque eu tinha convite para cantar, eu não queria mais cantar, porque eu achava que eu não tinha nascido para isso. Ali era o fim antes de começar. Disseram não devia prosseguir. Falaram tantas coisas negativas que eu quase parei. Me disseram que eu não tinha vocação, que a minha situação havia ido longe demais para vencer. Pensei mesmo em desistir. Já pensou em desistir alguma vez? Me parecia impossível, mas isso aos olhos dos homens, da história, do mundo, porque em Deus eu posso vencer. Vencedor, campeão, gravaremos nosso nome na história. Tá pronto pra isso? Vencedor, campeão, nunca abandonaremos a batalha. O nosso lema qual é? Desistir jamais. Às vezes acontecem coisas na vida
que nos deixam abatidos e queremos desistir. Mas não é assim que um vencedor se porta. Ele olha sempre à frente em qualquer prova. Aproveita do passado lições para ser um vencedor. Fui surdo para os nãos, cego para os empecilhos. Sabe por quê? Pois quem nasce pra vencer não se prostra na derrota. Levante-se vencedor, vencedor, campeão. Gravaremos nosso nome na história. Assim como Moisés, como Davi. Vencedor, campeão. Nunca abandonaremos a batalha. Desistir. Aquele que quer ser um vencedor precisa conhecer as suas armas. Pra vencer o opressor, busque forças no Senhor. Ele faz do fraco vencedor. Mas esqueceram que o Senhor te faz mais que um vencedor. Vira para a pessoa que está do teu lado e diz assim para ela: e você? Está firme nas promessas? Olha para mim agora aqui. Está indo tudo bem na tua vida? Está indo tudo bem? Tenho uma notícia para você: pode ficar ainda melhor. Está indo tudo mal? Está indo mal? Tenho uma notícia para você: toda tempestade passa. Tá indo tudo mal? Calma, vai passar. Tá indo tudo bem? Pode ainda ficar melhor. Porque o melhor de Deus está por vir. Crê nisso? Somente aqueles que creem nessa palavra, dê uma salva de palmas. Mas a melhor. Sobre a tua vida, sobre mim, o melhor de Deus está por vir. O melhor de Deus está por vir. Cante. O melhor de Deus.
profetiza sobre tua vida, sobre mim. O melhor de Deus, o melhor de Deus está por vir. O melhor de Deus, o melhor de Deus está por vir. Crê nisso. Sobre a tua vida, sobre tua vida, sobre mim, sobre mim, o melhor de Deus, o melhor de Deus está por vir. Presta atenção aqui, ó. Quem tentou matar teus sonhos, quem tentou frustrar teus planos, não conhece o nosso Deus, nunca viu o seu agir, nunca sonhou como José, nem creu como a nunca adorou como Davi, nem orou como Daniel. O melhor de Deus, o melhor de Deus está por vir. O melhor de Deus, o melhor de Deus está por vir. Sobre a tua vida, vozes, o melhor de Deus, o melhor de Deus está por vir. O melhor de Deus está por vir. Sobre tua vida, sobre mim, sobre mim, sobre tua vida. Ela diz assim: sobre a tua vida, sobre mim, sobre tua vida, sobre mim, sobre a tua casa, sobre a tua família, sobre as tuas finanças, sobre a tua saúde. Sobre tua vida, sobre tua vida, sobre mim, sobre mim, o melhor de Deus está por vir. Glória a Deus, glória a Deus.
assim já vem. Vem chegando o dia, eu sei, em que meu Jesus a este mundo vai voltar. Eu quero também, eu quero também, junto com os remidos do rei, o céu de luz, o céu de luz, desfrutar, desfrutar. E nunca mais, nunca mais chorar, pois ali tanto dor na madeira. E nunca mais, a tristeza e o pesar não podem entrar no meu novo lar. Vou orar e me preparar, anunciar que Jesus irá voltar. Jesus a buscar, ele entra.
Aplauda mais forte! Eis que ele vem, montado em um cavalo branco, e na sua coxa direita está escrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Amém? Nós temos o nosso Senhor Jesus, que é o nosso guia, que nunca erra o caminho. Jesus, meu guia é. Oh,
desde que encontrei a Cristo. Senti seu eterno amor. Eu tenho achado paz e vida. Pra sempre eu cantarei em seu louvor. Trataram-me desta maneira. E por que
Para as crianças, que elas merecem. Um beijo, papai. Devolva os microfones, é. Meu. E agora?
diz o que eu tenho em mim. Há um motivo que me faz ser feliz. É, não são riquezas ou valores que enxergue a visão. E eu trago aqui meu coração. Viver sem culpa, sem levar nenhum peso nas mãos. Ser perdoado, sem merecer o perdão. Sei que sou livre e conheço quem. Libertou Jesus, meu libertador. Deu a vida pra me libertar. O preço não poderia pagar. Meu amor pode te libertar. Não tem segredo, pra ser livre é só se entregar. Quem te liberta não vai te condenar. Só ele quebra as correntes que podem prender a mente e o coração. Dê um sorriso, joga fora esse peso das mãos. Deus te perdoa, ele tem e te deu o perdão. Você é livre, Jesus Cristo já te libertou. Vou colocar a chapa pra esquentar agora. Oh, God.
aquilo que nós pensamos ou imaginamos. O Senhor tem sempre mais. Chegou ao nosso coração. Aquilo que não chegou ao entendimento. É o que o Senhor tem reservado para nós. É o que o Senhor tem reservado para você. Oh,